Fala, galerinha da internet! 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 Sejam todos bem-vindos a Big All Game! Joia, galera! Oi, Manote! Sejam todos bem-vindos a Big All Game! Oi, Manote! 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 Fala, brother! Seja bem-vindo, cara! Bem-vindo aí também o Doc Voldu. Bem-vindo, cara. Sim. Brother underscore player 2. Seja bem-vindo, Doc Voldu. Obrigado aí, o brother, novamente. É, foi só o Doc e o... Espero que tenham gostado aí do episódio do Changeman. Estamos chegando na reta final aí do Changeman. E logo, logo eu aí abro votação aí na internet aí pra vocês escolherem aí. Qual vai ser a próxima série aí que eu vou passar, hein? Brother underscore player 2. Foi da hora, irmão. Obrigado aí, galera. Bom, hoje, né? Hoje vamos acertar aqui. Princípio. No princípio, Deus criou o videogame e logo veio os jogadores. Então hoje vamos jogar um pouquinho de Rastan, que vocês já viram até o final, né? Eu vou jogar só um pouquinho. Dispensa apresentações desse jogo, né? Vocês já viram aí do começo ao fim desse jogo em outras lives, né? Se possível aí no YouTube eu vou colocar o link para a live que é completa. Eu vou jogar casualmente, jogar até onde encher o saco, né? Vou jogar aquele básico dos 20 minutos. Temos o Go Values também, que já joguei até dizer chego até o fim, né? Go Values eu já joguei até o fim ele. Joguei até o fim? Não lembro. Bom, tá aqui até o fim, né? Sim, eu joguei até o fim, eu acho. Não lembro. Será que eu joguei? Bom, a hora que eu já começar a jogar, eu vou ver. Eu vou até onde der. E o World Games, né? Que é o... Os jogos mais estranhos que o Master System pôde ter, né? É o... Super salto com patins que quebrando o pescoço. O fique na tora até o cara te derrubar. Né? Além do lançamento de tora na cabeça dos outros. Né? Bom, esses daqui são alguns dos jogos de loucos que tem esse World Games, né? E aí completamos a noite. Então vamos lá. Primeiro Rastan, eu vou jogar um pouco. Atravessar ele pra cá. Vamos mudar aqui o lado. Brother underscore player 2. Que loucura. Coisa básica, coisa básica. A gente joga só o básico do básico. Tá assim, ó. É, abriu, vamos lá. Bora pro jogo direto, então. Tem muita delongas. Thank you.
Acredito. Russo _ soviético. Conan. Pegou em mim ainda. Ah! Faleceu. Ah, pegou! Sacanagem! Guilherme _ Mach 96. Sem escudo. Aê, matei. Lascado. Filho de uma puta. Já era. Agora começa a parte 2. Nossa, esse leão do capeta, ele sobe na parede. Puta, eu vou morrer. Ah, sabia que ia morrer ali.
e você não pode continuar. Tentar de novo, vai. Poxa, eu perdi o poder da espada, merda. Ah, que lindo. Eu perdi a porra do poder da espada, sua desgraça se foi. Tocada mortal! Au, au, au! Se soubesse, já tinha encravado várias nuvens. Puta. Obrigado a todos que só Rastão. Puta, pegou na a piranha, uma puta.
Puta que lascado. Faleceu. Esse foi um belo de um faleceu. E peguei um com dois com uma machadada só. Toma, seu corno, filho de uma puta. Ah, eu vou morrer lascado. A piranha, piranha, filho de uma piranha. É que eu, sem continue. É isso aí, é tentar jogar até o fim com três continue. Bom, chega do rastão, vamos para o próximo. Próximo da é o Gol Velhos, Gol dos Velhos, Gol dos Velhos. Esse também dispensa apresentações, né? Ué. Por que raios eu escrevi? Ah, é com L. Eu escrevi Gov. Não tem a capa do jogo. Eu não sei porque que não tá mostrando a capa do jogo. Mas tudo bem. Ah, esse eu não joguei até o fim. Ou joguei? Não, não tinha detonado desse jogo não. Vou jogar no fim de semana, talvez. Ah, joguei sim. Esse é, ó. É uma das prévias do Mônica. O jogo não é tão complicado de chegar no final. Só personagem que não muda de posição, mas tá tudo bem, né? Alguém conhece o jogo da lenda da... A lenda do herói? Esse jogo recebeu um comentário sobre a lenda do herói. Thank you.
Deixa eu ver o que fala aqui sobre essa missão. Vamos ver. Segunda fase. Mas não cheguei no inimigo. Essas partes que eu não entendo, mano. Você tá. Eu atravessei tudo, enfrentei a cobra, ok. Mas não enfrentei esse inimigo da primeira fase. Ué, a cobra é da segunda fase? Por que eu já começo o jogo na segunda fase e não na primeira? Nossa, esse jogo é muito estranho. Eu acho que é porque você pode selecionar lá no começo qual é o ponto que você quer entrar. Eu entrei e já caí na lojinha lá em cima, lá, tal do solo de teste lá. O inimigo aparece ali. A terceira fase é outra. Pera aí, muito estranho isso. Tá com a espada. Vamos ver pra onde é que eu tenho que ir aqui. Tem que chegar no negócio aqui. Ai, ai. Vixi. Vou ver o inimigo agora. Ah, dá pra atacar. Dupla energia. Ah, tá. Explode que nem o Mega Man esse jogo, mano. Thank you.
Ai, ai. Eita, que os corpos tá arregaçando com a minha energia. Cara, eu tomei 3 da... Puta que bosta. Cara, é só esperar. Triscou, morreu. Um abraço. E é isso, esse aí é o gol velhos, dos velhos, o gol. Tem todas as fases aqui, eu acho que eu vou no fim de semana jogar ele até o fim. Vamos tentar jogar ele até o fim, né? Esse jogo é chato e difícil. Tá escrito na história. Ó, oh, e por último da noite, o Wargame. Último da noite, o Wargames. Eu salto de tonéis. Equilíbrio sobre os troncos. Arremesso de tronco e montando sobre o touro. Se lasque, se lasque, se lasque. É, que sono. É, tem hora que a ROM não roda.
faleceu. Jogo bosta. Aê, derrubei a primeira. Faleceu. Eita, você e o brother se combinam, hein, amigos? Ó, ouro, 32 pontos. Amigolias. É isso aí, amigolias. Próximo jogo é o Segura Peão. Dois, três segundos. Bigal, Bigal Games. Eu mesmo, Celção. Saudade, Celção. Começou tudo errado. Era tudo pra dar certo, agora tudo errado. Não vou botar essa porra mais nunca. Ui. Não, véi. Uma bicha foi detectada. Segura. Segura, peão. 4 segundos. Arremesso de... Caiu no dedão do pé. Brother underscore player 2. Momento monstro da Banana Games. De novo. Ui, que lindo, caiu na cabeça. Brother underscore player 2. Caraca, irmão Gamer de fica com o tronco mais tempo na mão. Ah, e quando acerta, fica todo felizão. Ó, 16, aumentou. É, grande bosta este jogo.
Aí. Bom, creio que chegamos ao fim de mais uma live aí. Joguinhos bem interessantes aí, né? Próxima live aí temos Decap Attack. Também já cheguei no final, tá, gente? Eu vou jogar por jogar, tá? Também já tá até o fim, né? Mystic Defender, eu não cheguei no final. De Mystic Defender pra semana que vem, talvez. Core Player 2. E nos amigo live top, como sempre. Aí. Decap Attack aí, ó. Viu aí a próxima live, tá? Vamos ver quem tá fazendo live aqui, dá um refresh aqui. Deu Xande, eu já dei raid ontem. Deixa eu ver se o Hill Challenger tá no fim de live ou tá ainda jogando. Vamos ver. Se tiver em live, eu vou deixar com ele aí. Valeu demais, vamos lá então. Hashtag Fantasy Star Online. Beleza? Tamo junto. Beijo, galera. Fomos. Até amanhã. Valeu. Tamo valeu. Junto. Valeu. É só zoeira. Não, a gente volta pra live. Alguns fizeram lives aqui. Visibot 5 viu. Bom, ele deu raid pra mim esses dias atrás, eu vou passar pra ele aqui, o Luigi Riker. 8 segundos. Ele volta e meia também faz raid pra mim. Nós somos o que nós apoiamos. Pá, tem mais um bom comercial aqui, eu adoro esses comerciais. Pra ser perdoado por minhas transgressões. Espere, garoto. Como deve ser. É, esse é o Mini Yoda. Mini Yoda que vai voltar aí com toda a força aí nos próximos filmes aí da Saga Jedi. Saga Jedi, a reconstrução. Ele tá jogando Halo Combat Evolved. Tem os dois, ó. Tem outro. Não viu, tem dois. Ué, beleza. De caso não poderia ser superado em chatice, som desse laser pra mim tá pior. Sonzinho padrãozinho, né? É isso aí, vou deixar vocês com o Luigi aí. Então é isso, galera. Muito obrigado a todos vocês aí. Eu vou já. Enter low, enter to Canyon B. Ah, os robozinhos. Obrigado a todo mundo que veio aí. Obrigado ao Brother. Obrigado ao Guilherme. Dr. Voodoo. Russo.
Mandou ir pra entrada de baixo, velho. E essa galera que sempre tá aí, que às vezes tá na encolha, obrigado aí todo mundo. Obrigado a galera que veio aí depois da live pelo YouTube também. Muito obrigado a todos vocês. Espero que tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Nos vemos numa próxima live. E fica aqui o meu maravilhoso e lindo falou! Fui! Oh boy! Até mais! Tchau!